Ó, o SAMU já tá lá, ó. Quem precisa do SAMU tá aí. Socorro bem presente, né, irmão? Oi? Socorro bem presente. Isso sim é o socorro bem presente. SAMU aparece bem na hora. Ih, Léo, pôs fé em você que você ia ganhar. Ô, Léo, você tava na frente, do nada você parou. É. Uhul. Assim, eu vi que eu tava ganhando. Então. Ah, muito fácil, né? Eu falei, ó, eu tô concorrendo com o pastor, com o obreiro. É isso aí. Eu não vou ganhar, entendeu? A vitória é nossa! Eu vou mandar pro bispo. Tem que mandar. Tá vindo. É a prova da cura do meu joelho. Não vale levar o tamanho da pedra, pastor. Essa é a prova da cura do meu joelho. Não, mas, ô, João, quem tava ganhando? Você tava ganhando. Eu falei, eu não vou mais correr, vou deixar.